Coordenação Guarulhos, o gol 7681 está iniciando o cruzamento do campo em Guarulhos, está iniciando o procedimento Oscar da 27 esquerda. Gol 7681.
Estabilizado na final, gol 7681 no final do estádio de direita, Guarulhos. Correção do estádio de esquerda, ou no 7681. Landing checklist, engine start switches continues, display the brake arm, landing gear down, flaps 30, green light, landing checklist completed. Forty knots crosswind. That will be interesting. Approaching Minimox. Minimox. Continue. Seven, 3, 8, you are not cleared to land. Clear the runway.
020 vai iniciar o taxiamento via pátio Alfa até o ponto de espera da pista 27 direita. 9020. Para a coordenação em Guarulhos, gol 1128, está no pushback acionamento na posição 304, ignição, decolagem 27 direito. Cortará para o táxi, gol 1128. Gol 76981, pouso 27 direita, descarte esteja livre e está iniciando o cruzamento 27 esquerda. Coordenação em Guarulhos, voo 1128, táxi para a cabeceira 27 direita, na retaguarda do tráfego da companhia. Coordenou o voo 1128. Coordenador São Paulo, Papa Romeo, triplo alfa, está na vertical da represa de Suzano, mantendo 5 mil pés. Coordenação Guarulhos, do 1220, puxa, vai estacionamento, posição 209.
Shut down checklist, fuel pumps off, hydraulic open off, engine collision lights off, flaps up, parking brakes set, engine start levers cut off, weather radar off, transponder is underby, shut down checklist completed.